Ekipa Husi, secretário de Estado do Assunto Toponimia, no Organização Urbana, Hahú, Ona Ateru Rai e a Eis-Merkadu Bekora. Quarta-feira, nem secretário de Estado Assunto Toponímia na Organização Urbana, Germano Santa Brites Dias, observa direta a condição atual. E a ex-mercado Bekora não continua quedas, orienta equipamento pesado. Husi Inspeção Geral Estado, Ateru Rajenek, para futuro instalação Mercado Fon. Tuir governante Nedehan. Antes, né, equipa Nebel lidera Husi SEATOU. Haloona verificação para negociante Sira. Não identifica e a barraca atu. Estolo Resting, nebe tem que rabamo crescer de fatin, inclui mos foona aviso para residentes e a ex-mercado Bekora Kotuk atu prepara an. O reino atividade né, halal fira fali a área mercado, ex-mercado Bekora, ba, e tenha comunidade e população nebe maquela né. E tenha atividade né, o reino atu hadia de fatin né, halokaber, tamba, rehenek nebe mahasai simota neba né. Aproveita mais a tamanha, né, para depois adiantar, não temos o alargamento da estrada, para a estrada boa também, tem que haver também temos que ter maluco, ser vendedor, ser o oi, não é, ter o super, ser o sassano, adiantar a estrada, né, alcaver, ser mais fã, não ter lara, né, para ser a comática, né, para o oi, né, o ciclo livre, para o estado atual da estrada. E a Fatin Hadesan, residente Ferdison Marçal Chibeda Saktuir. E a Tinan Rihung Ruahito Liubá, Ministério Solidariedade Social no Reinserção Comunitária Reintegra Sira. Hadesan Refugiados, Husi Casa Hospital Bideu, ba ex-mercado Bekora. Não promete, se coloca Sira ba Fatin Selu. Mas Belio Ona Tinan Sanulu Resignengla e a solução. Mas que não deve ser pronto coopera com o governo atual. Questão na Sotoninha. Presença nem bem mas o raio que fatina a tua noem aos da quando né claro muito bem cada minha tua atual despeso administrativo mas bem secar despeso administrativo how is it tu vai e a parte competente nem bem tomar responsabilidade vai e fatina né e o momento nem bem a minha tama mas ela né reintegra também o momento quando sai de casa refugiados vai uma fatin se reintegra uma fatin, mas como é tão impedimento se maluco balu nem bem ia bairro não vai. Então governo já né, o lius ministério competente nem bem tomar responsabilidade vai ia caso já né. Dura am filho falou maraí né, professor comente. Semana todo tô fulano todo, mas até a data de 16 anos não é solução. Já nem é uma cara exige vai ia parte competência nem bem tomar responsabilidade já né. Halo é a tua cara, halo despesa administrativo cari tem que ser atendemos. O insa a tu reintegra, mas hirak não vemos reintegra também, mas ho digno. Turplado e a semana hirak turmai. Parte se atou, se halou encontro ida ao Ministério Obras Públicas. Ho dihare kona pa desenho. Moloc orienta técnico sira. Halou levantamento dados para futuro instalação Mercado Bekora Fon. Júlio Nascimento, Agostinho Neno ba RTTL.